terminal de Messejana. Aqui um pouquinho. Frei Cirilo chegando aí, ó. É o 667. Para aquele lado lá tem a plataforma onde para o BR Nova, Frei Cirilo. Meia 43. Central, Siqueira, Messejana.
Olha o intruso. Porque eu não vou, o carro vai vazio. Os carros aqui messejando são tão sujos.
saindo do estacionamento para a área de embarque. Esse aí, no caso, ficou no estacionamento. Isso aí. Em cima, né? Ela fecha.
plataforma é para os ônibus que embarcam pela esquerda. Talvez esperando o horário de sair. Outro lado do terminal, ó. Os carros.
Thank you.
Neto Lima, olha aí, Messejana. Terminal, hein? Jefferson Carneiro, valeu, hein? Obrigado. Thank you.
condução, é mais ou menos. Resolve aí, pode colocar a bomba do colégio também.